que ocorrer com a terra, recairá sobre os filhos da terra, o frescor do ar e o brilho das águas. A seiva que percorre o corpo das árvores, as flores perfumadas, os picos rochosos e o suco úmido nas campinas. Essa terra é sagrada para nós. Essa água brilhante que escorre no riacho e rio não é apenas água, mas é o sangue de nossos antepassados. O suave murmúrio dos ventos, o ar precioso para o homem. Sou um selvagem e não compreendo qualquer outra forma de agir. Onde está o arvoredo? Onde está o grande pássaro? É o final da vida, o início da sobrevivência. Quando a última árvore for cortada, quando o último rio for poluído, quando o último peixe for pescado, aí sim eles verão o que deixaram para os seus curumins. O que ocorrer com a terra, recairá sobre os filhos da terra, o frescor do ar e o brilho das águas. A seiva que percorre o corpo das árvores, as flores perfumadas, os picos rochosos e o suco úmido nas campinas. Essa terra é sagrada para nós. Essa água brilhante que escorre no riacho e rio não é apenas água, é o sangue de nossos antepassados. O suave murmúrio dos ventos, o ar precioso para o homem. Sou um selvagem e não compreendo qualquer outra forma de agir. Onde está o arvoredo? Onde está o grande pássaro? É o final da vida, o início da sobrevivência. Quando a última árvore for cortada, quando o último rio for poluído, quando o último peixe for pescado, aí sim eles verão o que deixaram para os seus curumins.